Inevitavelmente me deparei com duas grandezas da natureza que nos envolvem desde os nossos primeiros olhares: espaço e tempo. Pelo que percebo, temos que aprender o que essas duas grandezas tendem a nos ensinar. O tempo sempre ensina, mas são poucas as pessoas que aprendem sua lição. Gostaria que fôssemos incluídos entre elas. Com relação ao espaço? Bom, qual a melhor forma de aprender com ele do que estarmos a poucos centímetros de distância com ele? Obrigado por fazer parte da minha vida. Tchau. Como é bom estar com você. Como é bom poder acordar todos os dias e saber que eu posso amar você. Eu te escolheria mil vezes e te amaria outras mil. Obrigada por toda a confiança. Obrigada por não desistir. Obrigada pela segurança que só você me traz. Sou muito grata por tudo que passamos e por tudo que ainda vamos viver a partir de hoje. Prometo te amar e a vibrar a cada conquista sua. Prometo estar ao seu lado. Prometo fidelidade, respeito e parceria. Prometo que não vou ser perfeito, mas te amarei com todo o meu coração enquanto eu viver. Thank you.
was when I ruled the world.